Hoje o Viver Bem está, gente, em um projeto super bonito. O nome desse projeto é Três Pontos. Três Pontos, você já pode imaginar. Isso mesmo, gente, são projetos artesanais, tapetes feitos de crochê pelas detentas, isso mesmo, pelas detentas da cadeia de Vanderlândia e Babaçulândia. Olha só, vou mostrar para vocês aqui. Olha só, uma coisa mais bonita do que a outra. Gente, esses tapetes, tudo isso aqui são feitos por elas. Esse é um projeto que vem acontecendo tanto na cadeia de Babaçulândia como de Vanderlândia. O projeto começou em Palmas, em maio do ano passado, e agora vai fazer um ano. E hoje você vai saber mais detalhes desse lindo projeto. E acompanhe só essas imagens lindas desses artesanatos.